Olá, pipocas! Que Hollywood está cheia de musas e galãs, todo mundo sabe. Mas hoje vamos falar de uma em específico. Ela que é a nova queridinha do público, com vários projetos no currículo e algumas polêmicas também. Mas não podemos deixar de lado o grande feito de ser uma das mulheres mais cobiçadas do momento. Jenna Ortega é realmente tudo o que dizem por aí e até um pouco mais. The only person who gets to torture my brother is me. Então hoje vamos ver um pouco sobre a carreira dela e tentar entender o que a deixa tão atraente, mas principalmente ver quais celebridades ficam babando por ela e nem conseguem esconder. Quer saber mais sobre todas essas polêmicas? Continue no vídeo e não deixe de curtir, se inscrever no canal, ativar o sininho para saber mais sobre as suas celebridades favoritas, além de compartilhar com aquele amigo que você sabe que vai adorar também essa fofoca. Jenna Ortega é uma atriz norte-americana de 20 anos, nascida em Coachella Valley. Seus primeiros passos na carreira foram em séries de televisão como Rob e CSI em Nova York. No entanto, foi nos filmes que ela brilhou intensamente, com papéis marcantes em Homem de Ferro 3 e Sobrenatural Capítulo 2. Desde então, já participou de várias produções como Rake, Stuck in the Middle e como a versão jovem de Jane em Jane the Virgin. Sua atuação em Você e o título de Rainha do Grito pelos filmes X e Scream solidificaram a sua posição na indústria. Em 2022, Jenna assumiu o papel principal como Wandinha Adams na série da Netflix Wandinha, recebendo elogios e uma indicação ao Globo de Ouro por sua atuação na categoria de atriz em série de comédia ou musical. Jenna é, sem dúvidas, uma grande atriz, mas não estamos aqui só para falar do seu sucesso na atuação e sim da sua beleza que deixa todo mundo encantado. I think I'm going to love it here. Por que ela é tão atraente? Beleza é algo subjetivo, perfeição não existe, mas podemos dizer que Jenna consegue chegar bem perto disso. Não tem como olhar para ela e não ficar admirada com o quanto ela é gata. Mas ela não é só um rostinho bonito, seus traços, estilo e postura se destacam em qualquer lugar, mesmo sendo jovem. A atriz exala confiança e sabe como se portar para chamar a atenção de qualquer um que esteja no mesmo ambiente. Lançando tendências em dezembro do ano passado, Ortega apareceu no programa do Jimmy Fallon com um novo tom e corte de cabelo e logo depois disso as pesquisas para estilos parecidos cresceram 550%. That's amazing. Confirmando o fenômeno que a artista é na internet. A atriz já compartilhou também o truque de beleza que virou referência na série Wandinha e que ajuda a se sentir bem, em suas palavras, abre aspas. Eu sempre vou confiar em lábios bordeaux. Minha mãe sempre tinha um lápis labial mais escuro e quando eu estou preocupada, assustada ou sem saber o que fazer ou me sentindo perdida no mundo da beleza, eu tiro toda a minha maquiagem, passo um batom bordeaux e então me sinto em casa. E eu me sinto eu mesma. Essa é a escolha mais segura, fecha aspas. Celebridades babando na Jenna Ortega. Já conhecemos um pouco da vida e da carreira da Jenna Ortega. Mas vamos ver quem são as celebridades que ficam iguais a gente. Caidinhas pela atriz. Aidan Ross. Aidan é um streamer americano muito conhecido principalmente por suas lives de gameplay na Twitch. Por essa fama, o influenciador tem contato com muitas celebridades nesse mundo de Hollywood e nossa Wandinha virou um grande interesse dele. O streamer já mandou várias mensagens na DM do Instagram para sua crush e mostrou isso em um vídeo do YouTube. Em 2021, ele confessou que mandou até e-mails para a atriz para perguntar se ela iria em seu show na Twitch e contou para sua audiência que parou um pouco de mandar mensagens para ela por causa da fama que ganhou nos últimos tempos. Mas que segue ela há 2 anos e não quer que as pessoas achem que ele só mandava DM para ela pelo seu estrelato. Como último recurso e talvez desespero, Ross até deixou a área de comentários aberta da sua live para que as pessoas mandassem sugestões e admitiu que queria conhecer ela melhor. A paixão é real, estamos torcendo para a tão esperada resposta chegar na sua DM. Gwendoline Christie. Um outro flerte de Jenna com uma celebridade foi um momento estranho que ela teve com Gwendoline durante uma entrevista em que elas estavam com outras pessoas no elenco de Wandinha. Nessa entrevista, Christie passa o microfone para Ortega e ela fala que ama a Gwendoline, que brinca de chamá-la de sua esposa e depois pede desculpas pela brincadeira, mas aparenta estar muito constrangida pela situação. That is your own. Thank you very much, woman. My woman. I love you. Sorry, that might be disrespectful, but that is my nickname for her, because she's my wife. Anyway, I'm sorry. Sorry, I look at you, my heart. Anyway, the trick with...
por esse e vários outros momentos em que as duas são muito afetuosas uma com a outra, muitos especulam que tem algo a mais nessa amizade, mesmo que seja platônico, mas muitos também defendem que elas só formaram laços muito fortes por terem coestrelado na série da Netflix juntas. Essas duas são a definição de fofura juntas, não é mesmo? Oh, that's cute. I can't even look at you right now. Lady Gaga. A próxima na lista é ninguém mais, ninguém menos que Lady Gaga. Jenna está com tudo mesmo, né? Por mais chocante que possa ser, a cantora é uma das celebridades que tem um crush em Jenna. Para tentar se aproximar, Gaga fez um vídeo para o TikTok imitando a famosa dança da Wandinha na série da Netflix. Eu entendi a referência. No tapete vermelho do Globo de Ouro, Ortega foi questionada sobre a recriação da cantora da sua famosa cena. A atriz comentou que já trabalhou com um cabeleireiro que anos antes trabalhava com Lady Gaga. Não só isso, como Jenna já foi em um show da cantora em Boston e recebeu um vídeo muito fofo dela porque soube que a atriz era sua fã. Platônico que seja, eu achei fofo. E você? Como se sentiria se recebesse um vídeo da Lady Gaga, hein? Não sei nem como que eu reagiria. Hunter Dohan. O ator é a definição de sorte. Ele cresceu muito ao longo dos últimos anos e tem muitos projetos promissores pela frente. Hunter é um dos fortes nomes quando falamos de atores babando em Jenna Ortega. Em Wandinha, Dohan interpreta o par romântico, amoroso da atriz principal e sabemos que esses papéis muitas vezes levam a futuros casais. Em entrevista, o ator foi questionado sobre a colega e ele teve muito o que falar. E quem não teria, né? Hunter comentou que foi fantástico trabalhar com Jenna, que ela é incrível e entende muito do que está fazendo. Ele também disse que uma das partes mais difíceis foi construir a narrativa de amor com a Wandinha, porque inicialmente as pessoas acham que a personagem não tem nenhum sentimento pelo personagem do ator, então ele precisou abaixar as defesas dela. E por fim, ele admitiu que já se sentiu atraído por ela. Mas será que é recíproco? A gente não pode ter certeza, que os dois já tiveram vários momentos em entrevistas que rolou um clima, a gente não pode negar. Um toque ali, um olhar ali, não sabemos do resto, mas o clima com certeza existe. Acham que esses dois passariam o casal da série pra vida real também? Emma Myers. Jenna e Emma atuaram juntas em Wandinha, estrelando as colegas de quatro mais apostas que existem. As duas parecem ter ficado muito amigas desde quando participaram da série. Mas será que é só amizade mesmo? Sempre que elas fazem uma entrevista juntas, parece que se dão muito bem. E alguns já até acharam que, nesses momentos, pareciam que elas estavam flertando um pouco uma com a outra de uma forma bem amorosa e divertida. Jenna já respondeu sobre esses rumores entre as duas dentro e fora dos sets, dizendo que as duas pertencem juntas. Quanto mais você assiste elas juntas. E mesmo que as personagens não terminaram juntas no final da primeira temporada, podemos assumir a probabilidade de isso acontecer na temporada 2 do seriado. Vocês shippam elas dentro e fora das telas? Quem também não baba na Jenna Ortega, né, gente? Deixa aqui nos comentários quais dessas situações você ficou mais interessado e por qual dessas celebridades você também estaria babando. Pra ficar de olho nisso e em tudo que acontece no mundo das celebridades, se inscreve no canal e curte esse vídeo se você gostou. Quer que eu fale sobre alguém específico? Deixa aqui nos comentários a sua sugestão e também a sua opinião sobre toda essa polêmica. Até a próxima!